Agora, no momento de fazer a lavagem da unidade condensadora e do evaporador, né, das serpentinas, você precisa tomar um cuidado porque nem sempre é preciso jogar produto químico na parte do condensador, tá? O condensador, ele tem uma proteção anticorrosiva nas aletas de alumínio e você não deve retirar com produto químico. Produto químico a ser utilizado geralmente vai ser principalmente da unidade evaporadora, porque no evaporador é onde a umidade, né, ela umedece e depois seca e com isso facilita o quê? A colagem, né? No caso, a sujeira gruda mais fácil na serpentina porque o local fica úmido e fica seco. Enquanto que na unidade condensadora, não. Olha só, já tem um ponto de sujeiras aqui. E o produto que você vai utilizar precisa ser biodegradável. Ele precisa ser não poluente ao meio ambiente e também não contaminar o alumínio. Você pode utilizar vários produtos que tem no mercado. Aqui eu tenho alguns, ó. Eu utilizo geralmente um galão para fazer a compra do produto. Ele acaba saindo muito mais barato. Adiciono numa garrafinha e faço a aplicação. Tá? Tem vários produtos no mercado. Eu estou aqui com o AirShield, tem aqui o Ar da Terra, tem aqui um outro produto e assim por diante. Só que você não precisa, né, tá utilizando produtos muito caros, tá bom? Lembrando que verifique se há ou não a necessidade de utilizar um produto muito agressivo. Tá? Na maioria dos casos, um produto que não que seja biodegradável é o correto. Você aplica somente na unidade evaporadora. A unidade condensadora, a sujeira vai sair facilmente somente com água. Vamos dar uma olhada agora e jogar água e depois eu aplico o produto. Vou experimentar alguns produtos aqui, tá? Cada um vai ter uma forma de aplicação, de uso. Então, eu vou começar agora a fazer através da lavagem aqui. Primeiro, você joga somente água. Lembrando o seguinte, olha, a sujeira, ela entra por esse lado e sai pelo lado de lá. Então, esse é o ponto de entrada da sujeira. Se eu jogar água aqui nessa direção, o que que eu vou estar fazendo? Eu vou estar empurrando essa sujeira que está nessa superfície aqui externa, empurrando para que ela entre e atravesse a serpentina e saia do outro lado. Então não é correto jogar água por aqui. O ideal é você jogar água do lado de lá para o lado de cá. Então eu vou inverter a posição. Porque essa sujeira já está aqui, ó, nessa superfície. Fica muito mais fácil ela sair para cá do que eu jogar água e ela ter que passar toda a serpentina e sair para o lado de lá, né? Para o lado de lá. Então eu vou inverter aqui, ó. Inverti a posição. É claro que toma cuidado para essa sujeira aqui não acabar parando lá na serpentina do evaporador, né? Mas olha, outra coisa é o leque, a posição do leque. Ligue a sua lavadora de alta pressão primeiro fora, ó. E veja o leque nessa posição, ó. Não coloque ele nessa posição, ó. Agora sim, ó. E aí você pode até chegar próximo, ó, com o leque, desde que você esteja reto às aletas. Não vai amassar. Tá bom? Olha, não tá amassando. Agora, olha o que acontece se eu jatear com o leque de lado. Eu vou amassar aqui propositalmente, só para poder te mostrar. Então, eu vou ligar, ó. Olha só, jogou de lado, ó. Você corre o risco de amassar a aleta. Ó, já amassou ali. Olha só como amassou. Isso porque eu joguei o leque de forma lateral. Então, não jogue lateralmente. Ele tem que ser de frente, ó. Ó, e você pode chegar até bem perto. Ó. E você vai fazer isso em toda a serpentina. E o ideal é que você faça de cima para baixo. Vai de cima para baixo, ó. E vai perceber que não vai ser necessário produto químico aqui na parte do condensador. Ó. Olha só. Depois eu vou para o outro lado, mas primeiro eu vou tirar o excesso por aqui, ó. Agora eu vou dar uma olhada como é que tá do outro lado da serpentina e dar uma jateada aqui desse outro lado, ó. Vamos ver como é que tá por aqui. Pronto. E aí aqui, ó, ainda tem um excesso de sujeira. Você não jateie de frente. Primeiro retira o excesso jateando de cima para baixo. Então, ó. Ó. Eu vou forçar com que a sujeira desça, não tente atravessar a serpentina. Olha só. Olha, não estou tentando fazer com que a sujeira, forçando para que ela atravesse a serpentina. Eu estou forçando ela para baixo. Olha só, saiu praticamente toda a sujeira aqui. Estão vendo? Eu vou, claro, continuar jateando para poder retirar ainda o restante da sujeira que tem dentro.
Pronto, agora eu posso jatear até de frente, porque eu já tirei aquela parte da sujeira grossa que existia aqui, né? Então agora eu posso jatear aqui, por exemplo. E aí a quantidade de tempo que você vai ficar jateando vai depender o quê? Do grau de sujeira que tem. Lembrando, se você colocar um produto químico que seja agressivo, né? Que seja, por exemplo, alguns produtos roxinhos que tem aí da vida, né? Você vai acabar retirando toda essa proteção que há nessa aleta de alumínio. A proteção Gold Fin, Ouro Fin, ou proteção Blue Fin, né? Tem proteção com tudo quanto é nome aí que os fabricantes colocam da aleta de alumínio para proteger contra a maresia, né? Corrosão do tempo. Então agora eu vou aplicar um pouco de produto nessa serpentina do condensador, um produto biodegradável e depois dar uma nova jateada. Só que agora eu vou também molhar, umedecer aqui a parte do evaporador. O evaporador da mesma forma, o ideal seria do lado de lá para cá se ele tivesse muita sujeira. Só que estão vendo que o evaporador está até limpo, né? Então, ó, vou só jogar uma aguinha, só vou, na verdade, umedecer o evaporador para poder jogar o produto químico. Ó, o evaporador ele é mais sensível, tá, ao jato. Portanto, tome cuidado com o jato aqui no evaporador, ele é mais sensível. Então só vou umedecer, ele não está com muita sujeira. E depois de umedecer eu vou jogar um produto químico. Pronto, já está úmido, agora eu vou aplicar o produto químico. Vou aplicar primeiro esse aqui, ó, o Air Shield. Depois vou aplicar um outro, você vê que tem diferença de um produto para o outro, tá? O tempo do produto na serpentina também vai variar de acordo com marca para outra, mas eu uso também outras marcas, outros produtos, principalmente produtos comprando atacado, tá? Se eu tenho uma grande quantidade de equipamento para fazer manutenção, que hoje não é mais a minha prioridade, a prestação de serviço de manutenção, eu vou comprar um produto que eu compre em grande quantidade, um galão de 20 litros, por exemplo. Procure na sua região, tá? Algum fabricante, tem a Quimilab também. Eu também compro aqui no Rio de Janeiro, Quimifactor, tem muitos outros fabricantes de produto químico. Não preciso colocar no condensador, mas eu vou aplicar um pouco desse também no condensador. Ele também é bactericida, a maioria desses produtos, né, que vai retirar bactérias, fungos, certo? É, a Air Shield tem uma certificação, então se você quiser até mostrar para o seu cliente, né, o documento, né, de que ele é aceito pela Anvisa e de que realmente ele é eficiente contra fungos e bactérias, você apresenta o documento, só entrar no site da Air Shield, que você vai ter uma segurança a mais, né? Até para o cliente que quer uma certificação de que seu produto realmente que você está utilizando realmente protege a família dele. Use máscara, tá bom? Esse produto aqui já está me deixando até irritado, esse aqui. Prontinho, deixar agir um pouco aqui o Air Shield. E depois eu faço o enxágue.